Olá, bem-vindos a mais uma videoaula de HGP. Hoje, na nossa videoaula de HGP, vamos falar nas reformas do Marquês de Pombal. Como eu vos tinha dito na última videoaula, ele, como primeiro-ministro do nosso rei Dom José I, ele tomou várias decisões, não só no terremoto, mas vamos ver que, como eu vos disse no final do outro vídeo, português estava a entrar numa grave crise económica. Vamos ver porquê e como é que se vai resolver essa situação. Ora, as remessas de ouro, que vocês sabem que vinham do Brasil, as explorações da mina do Brasil, começam a diminuir um bocadinho, há outros países que também começam a tentar negociar, o ouro também nem sempre aparece e há restantes também vai aparecendo cada vez menos, e até se repararem, na página ao lado aqui temos um gráfico que nos mostra então o crescimento desde o início do século XVIII, veja, a partir de 1700, pronto, até meados praticamente até 1750, até o rei Dom José I tomar posse do trono, vejam que houve um crescimento exponencial e muito rápido da chegada do ouro ao Brasil. A partir daqui, vemos que há uma descida abrupta até de logo de 1750 para 60, vejam, que é uma descida muito grande, muito acentuada e sempre a descer. Ora, o que é que isto acontece? Acontece que o nosso rei de Portugal, depois já estávamos habituados a comprar tudo ao estrangeiro, não é? Porque não era necessário fabricar, produzir, cultivar, porque havia dinheiro para comprar a outros que o faziam. Daí Portugal, neste momento, está com uma dificuldade muito grande em conseguir produtos necessários e de primeira necessidade, porque a agricultura produzia muito pouco. Como fala aqui, as manufaturas, estamos a falar de tudo que é feito à mão, manufatura, cá está a mano, que é feito à mão, ou seja, as fábricas, as oficinas que produziam artigos no dia-a-dia necessários à vida das pessoas, era cada vez menos, havia muito pouco, e então o Marquês de Pombal tentou então dar esta volta económica, dar aqui uma solução. A solução que ele encontrou foi estas manufaturas, estas fábricas, as poucas que haviam, ele renovou-as e criou, reativou algumas e criou outras novas. Também a nível de, vai criar companhias comerciais. E o que eram as companhias comerciais? Era agarrar os produtores, por exemplo, 3 ou 4 produtores que vendem ou produzem o mesmo produto, eles se associassem numa companhia, a tal história, a união faz a força, para conseguir exportar mais ou vender mais, produzir mais e terem mais apoios. E então aqui começa-se a conseguir uma melhoria a nível económico, não rapidamente, mas a pouco e pouco. Também a nível do ensino, e como fala no vosso manual, que mudanças foram introduzidas no ensino. O Marquês de Pombal era um homem inteligente, via neste sentido, via que o ensino, além da parte teórica, que era fundamental que os alunos também experimentassem, a parte da experimentação, era muito, muito a favor disso. Daí, como vocês sabem, ele era um bocadinho, ele via com maus olhos o papel da nobreza, não é? Porque achava que a nobreza estava a receber muitos privilégios, muitas honras do rei, às vezes até pôs dinheiros, não pagava impostos, e a atividade deles não era assim, coisa que se visse, digamos, não é? Daí, assim como o ensino, que estava muito ligado à congregação jesuíta, aos padres jesuítas que ensinavam, e que ele não tinha ali muito boa relação com eles, daí expulsou esta congregação da Companhia de Jesus, da expulsão dos jesuítas de Portugal, e vai desenvolver um bocadinho o ensino, vai tirar fora do clero um bocadinho esta situação do ensino, vai criar escolas menores, como fala aqui na primeira bolinha do este item do vosso manual, que eram escolas equivalentes ao que hoje nós dizemos as escolas do primeiro ciclo, para que os miúdos, as miúdas, começassem a aprender a ler e a escrever. Para quem queria mais tarde ou tinha como projeto vir a desempenhar cargos importantes na governação do Estado, criou o Colégio dos Nobres. Colégio dos Nobres, mas era para quem queria, então, ajudar a governação do Estado. Também a nível da universidade, como eu vos tinha dito há bocado, como ele gostava muito, dizia que os alunos aprendiam muito, também por experimentarem, não só por ouvirem a parte teórica, mas também experimentarem na prática, ele vai criar o Laboratório de Química e de Física, Gabinete de Física e o Jardim Botânico na Universidade de Coimbra. A Universidade de Coimbra já existia, atenção, ele não criou a Universidade de Coimbra. A Universidade de Coimbra já existia. Ele é que acabou por fazer lá, mandar construir estes laboratórios para que os alunos que estudassem Química, Física e também fizessem essas experimentações para poderem aprender melhor. Também o Jardim Botânico em Lisboa, que ainda hoje existe, é um local espetacular que devem um dia, ou
se não foram lá um dia visitar, para que os alunos que estão a estudar botânica possam estar em contacto com as plantas e poderem estudar melhor as plantas. A nível das questões sociais, vai haver aqui dois pontos muito fundamentais na governação do Marquês de Pombal. Para já, lembram-se da questão dos cristãos velhos, dos cristãos novos, que é a história da Inquisição, né, da Igreja, que perseguia o que não era cristão, ou os cristãos novos eram vistos com menos bons olhos, porque tinham-se convertido há muito pouco tempo à religião católica, ao passo que os cristãos velhos, né, desde pequeninos, que eram batizados e seguiam a vida religiosa cristã. Aqui deixa de haver essas perseguições. O Marquês de Pombal disse: sejam cristãos novos, sejam cristãos velhos, já não vamos cá perseguir ninguém, nem ninguém vai sofrer alguma coisa por causa dessa situação. Também vai começar a dar início ao processo de abolição da censura em Portugal, da escravatura em Portugal. E então é a partir do Marquês de Pombal que começa a não haver escravatura. Mas estamos a falar, atenção, de escravatura no continente português, né? Em Portugal, nas colónias portuguesas, isso não acontecia, ainda continua e vai continuar a haver durante muitos anos escravatura. Ora, esta foi a nossa aula de hoje. Espero que tenham gostado. Encontramos-nos na próxima videoaula. Tchau.